quero lhe falar de um amor tão grande que não pode mais calar. Ouça, sinta esse amor dentro do teu ser. O Pai deu o seu filho pra morrer por mim e por você. Não desista, sinta Jesus transformando a sua vida. Não desista, sinta Jesus transformando a sua vida. Ele está tirando teu vazio, ele está tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Ele está tirando teu vazio, ele está tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Salvar, vida nova e alegria ele quer te dar. Ouça, é só abrir o coração, o sangue de Jesus te dará libertação. Não desista, não desista, sinta Jesus transformando a sua vida. Ele está tirando teu vazio, ele está tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Ele está tirando teu vazio, ele está tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Ele está tirando teu vazio, ele está tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Ele está tirando teu vazio, tirando a tua solidão, ele está falando agora no teu coração. Ele está falando agora no teu coração. Ele está falando agora.